Já foi. Este gajo já bateu ali. Já bateu. Bateu? Ali traseira bateu. Abriu muita curva, bateu. Dá para meter 4 na minha carrinha. Fui. Não vai direito? Não vai direito? Estou as mãos do caralho. Chegou a volta, para não gastar o pneu no mesmo ciclo. Para não gastar o mesmo ciclo do pneu, ela foi a correr. Aquilo agora dá, aquele pneu a falar. Está bem. Mas este gajo me deu, este gajo. Nem precisa de acelerar muito. Olha. Este palentão já foi. Foi, correu.